Hello ladies, tudo bem com vocês? Ladies and gentlemen, muito bem-vindos ao meu canal mais uma vez. Eu sou a Dani Nicolau e hoje eu vou trazer para vocês vídeos de comprinhas, recebidos, enfim, essas coisas que eu sei que vocês adoram saber, novidades. Então venham comigo que eu vou contar tudinho para vocês. Então, pessoal, no vídeo de hoje tem muita coisa boa, muita coisa em conta. Eu já até fiz um vídeo que já está no ar falando sobre a base da Ruby Rose e alguns outros produtinhos baratos que eu encontrei e que eu achei, ó, nota 10, porque realmente funcionaram muito bem e sem contar que são fáceis de encontrar, tem um preço maravilhoso e realmente eu gostei. Como vocês sabem, eu gosto muito de comprar com a Lully Makeup, então tem alguns produtinhos aqui que eu comprei com ela, e dentro desses produtinhos eu estou pensando aqui com os meus botões, se eu faço, se eu não faço, tô querendo fazer um sorteio para vocês e ao mesmo tempo juntar alguns desapegos. Eu tô pensando aqui na ideia. O que vocês acham? Compartilhem aí o que que vocês pensam sobre isso. Então vamos lá, vamos começar. Como vocês viram, eu comprei esse produtinho aqui da Ruby Rose, que é o iluminador, que na verdade é um blush. É o blush mosaico, tá? Eu achei interessante porque ele é um blush, mas ele tem muito fundo de iluminador. Eu usei ele no vídeo da Ruby Rose e eu gostei muito e foi super baratinho, R$ 11,50. E este iluminador aqui da Luisance também, que é na verdade ele é um bronzer, tá? Mas gente, facilmente utilizado como iluminador porque o bichinho brilha, brilha de montão. Eu consegui encontrar o tom mais escuro da linha Fit Me, o pó. Esse aqui é o 340 escuro autêntico. Eu utilizei ele como contorno, na verdade eu estou utilizando ele como contorno juntamente com a base da Ruby Rose que eu mostrei para vocês. Esta aqui, tá? Meu tom foi o L19 e eu paguei R$ 12. Olha só, gente, R$ 12, que maravilha. Aí temos aqui também o corretivo da Jasmine, que foi R$ 11,50, tá? Esses primeiros produtos que eu estou mostrando para vocês, eu já testei. Tem vídeo aí, só clicar aqui que vocês vão ver como que o produto funciona. Agora uma outra coisa aqui também, gente, que eu vou testar breve, breve para vocês e vou dizer se realmente é tudo isso que dizem, são essas paletas da Ruby Rose, que é a Natural e a blush de nude. Essa blush de nude, ela é um dupe da Naked 3. Então, eu achei muito legal, já vi algumas resenhas falando justamente desses dupes, tá? Eu achei bem interessante, eu já pude experimentar a pigmentação dela e elas são muito boas. E eu adorei, gostei, porque elas foram muito em conta. Pelos lugares que eu vi, eu lembro que o preço, o valor delas estava na faixa de R$ 20. Eu encontrei na promoção por R$ 15. Então, achei que valeu bastante a pena. Agora, nós vamos a alguns produtinhos, assim, diferenciados. Uns produtinhos que eu comprei comprei com a Lully, mas antes de eu mostrar esses aqui, porque eu sempre tenho isso, né? Eu sempre mostro, eu falo uma coisa e depois eu falo que vou mostrar, mas enfim, coisas da Dani. Esse batom aqui da Ricochi, tá? Que, gente, eu tava doida pra encontrar um batom que realmente fosse azul. Azul, azul, azul. Por quê? Bem, eu não sou assim muito de extravasar nos lábios, mas eu gosto de extravasar um pouco mais nos olhos. E eu queria encontrar uma coisa que fosse aquele azul poderoso para poder usar nos olhos. Foram esses dois batons aqui.
O primeiro é o Blue da Ricochet, que eu achei ele azul, um azul lindo. E esse aqui da Felicitar Looks, que é o Hardcore, tá? O Hardcore, ele é um azul, eu diria que ele é um azul mais arroxeado. Eu vou passar aqui. Dessa vez eu já tô fazendo swatch pra vocês, né? Enquanto que o da Ricochet, ele é um azul metalizado. Oh, meu Deus, olha isto! Para, Pedro, para! Tá vendo? É um azul mais metalizado. Ele tem um fundo levemente esverdeado, tá? Você só percebe isso conforme você vai aplicando. E aí, contra a luz, você consegue perceber esse fundo mais esverdeado. Preciso de um lencinho pra tirar esse azul do meu, da palma da minha mão. Mas eu achei ele muito lindo e breve eu vou estar fazendo uma make usando esses batons. E detalhe, ó, eu passei aqui o papel, o lencinho, você vê que o da Ricochet, o fundo está esverdeado. Sai aquela primeira camada que é o azul intenso e o esverdeado ele fica por baixo. E o da Ricochet ele é mate, enquanto que o da Felicitar ele é mais cremoso. Outro batom que eu finalmente encontrei. Finalmente, porém não encontrei a cor ainda que eu quero, tá, gente? Eu gostei dessa cor pra usar no verão, embora eu não tenha muito costume de utilizar batons nesse tom, mas eu já sei que eu vou fazer umas misturinhas bem interessantes, que foi sim, olha, o batom da Bruna, o da linha nova dela, na verdade, e a cor que eu consegui, que eu encontrei, porque eu só tinha essa cor, gente. Mais uma vez, parabéns, Bruna, né? Porque tudo que você faz, graças a Deus, é super sucesso. E só tinha a cor Bianca. Eu queria muito encontrar a cor Bruna, porque é um vermelho lindo, maravilhoso. E eu acho lindo o batom vermelho. Então, mas infelizmente não foi dessa vez. Eu encontrei esse aqui, que foi... é esse tom de laranja mais fechado. Olha só, ele fica um coral. Depois que seca, ele fica ainda mais claro. E como sempre, esse cheirinho maravilhoso. Porque, gente, eu adoro o cheiro de batom. É muito bom. E agora... vamos às comprinhas de... as comprinhas que eu fiz com a Lully Makeup, né? Vamos começar aqui com essa base. Essa aqui é a base da LH Girl. Como vocês sabem, eu uso muito os corretivos da LH Girl, porque eles são muito bons, eles são corretivos em HD e são... com valores maravilhosos. Tipo, um corretivo da LH Girl custa mais ou menos em torno de 20 a 30 reais. Vai ficar nesta faixa. Vocês sabem quanto custou esta base? Esta base custou somente, gente, foi 20 reais também. Se não foi 20, foi 25, mas foi esse valor. E vem 29,5 ml. Ela é oil free. E... eu já testei, eu gostei bastante dela para o dia a dia. Em breve eu vou fazer resenha para vocês e contar um pouco mais do que eu achei desta base aqui, tá? Olha isso, gente, olha. Tão fofinho. É um lip balm. Sim, é um... você abre aqui, ó, e sai um batonzinho para hidratar os seus lábios. Tem um cheirinho maravilhoso de... é uma mistura de framboesa, morango. Tá parecendo até aqueles sucos do Chaves, né? Mas tem um cheirinho muito gostoso e eu achei muito fofinho, que eu vou deixar aqui pra enfeitar o meu cantinho. Agora, outro pincel.
pincel aqui que eu achei, outro pincel que eu comprei, que eu achei bem legal, porque eu gosto muito de pincel para delinear, é esse pincel aqui da Real Techniques, que é um pincel com a ponta de silicone. Vou ter que botar aqui para vocês verem melhor. A pontinha dele é de silicone e eu achei muito bacana porque ele, você consegue fazer traços bem precisos com ele. Eu achei super interessante. Agora aqui uma coisa que eu adorei, é essa paleta aqui linda, maravilhosa, da Anastasia Beverly Hills, a Modern Renaissance. Essa paleta também foi edição limitada. Ela é linda para fazer tons mais rosados, em tons de vinho, tons mais alaranjados, tá? Esse tom aqui. A capinha dela é uma capinha linda, uma capinha de veludo, tecido. Vou ter que tomar um cuidado muito grande, porque sabe como é que é? Mexe com base, mexe com maquiagem, para não deixar isso aqui tudo sujo. Mas muito bonita a paleta. Eu gostei bastante dela. Ainda não testei, mas eu só ouvi falar coisas boas sobre esta paleta. Vamos falar aqui de uma base. Uma base que eu estava louca para testar, porque, gente, a gente não tem essas coisas todo dia, né? Então, quando a gente tem que aproveitar a oportunidade. São os produtinhos da Charlotte Tilbury. Sim, pra quem não sabe, ela é uma maquiadora top. Chega a ser difícil, assim, de falar, porque eu falo mesmo que elas são top, porque elas são, sabe? Afinal de contas, elas desenvolvem, levam séculos pra desenvolver produtos. Mentira, ela levou simplesmente nada mais, nada menos do que 5 anos pra desenvolver esta base aqui. E eu tinha que testar, né? Eu queria testar, afinal de contas, eu sou louca das bases. Mas a base é esta aqui. Olha só que embalagem bonita, linda. E quando eu testar, eu conto pra vocês, tá? Mas foi esta base e esta sombra em creme aqui também. Muito linda. Eu adorei a textura dessa sombra, porque ela é um... ela parece um mousse. Isso aqui, ela não é compactada do jeito que vocês estão vendo. Ela é mais molinha. E eu vou até, ó, ó, como é que ela sai assim com uma facilidade. E olha isso, gente. E eu lembro que quando eu testei essa sombra, eu lembro que eu tomei banho e eu lavei a mão, mas não saiu completamente. Aí eu só fui dar conta. Fui dar conta quando eu cheguei na rua, que eu vi que meu braço, minha mão estava cheia de base, cheia de sombra, né? Mas tudo bem, faz parte. E as outras duas bases também foi uma base. Uma base da Chanel! Ai, meu Deus! Uma base da Chanel! E uma base da Dior. Eu sou a louca, não briguem comigo, eu sei disso. Mas esses tons, infelizmente, eles não são encontrados no Brasil. Por isso mesmo, Luli, muito obrigada por você nos fornecer esta oportunidade. Então, o meu tom na Dior é o 070, que é este aqui. E a da Chanel é o 154 Ombre. São esses dois tons aqui que eu farei resenha depois pra vocês, tá? É só uma colocação que a base da Chanel, que é essa aqui, a Perfection Lumiere, e essa daqui é a Star, da Dior, tá? A Perfection Lumiere, ela está saindo de linha, tá? Então quem quiser comprar essa base não vai achar, porque está tendo uma outra substituindo esta base. Vê se pode uma coisa dessa, né? A pessoa mal consegue comprar uma base assim, nível 5 estrelas, e aí já estão tirando a base de linha. Como é que pode uma coisa dessa?
Mas enfim, o importante é que eu vou experimentar isso aqui e vamos ver se realmente é tudo isso que dizem. Uma coisa que eu posso dizer assim rapidinho pra vocês é que o cheiro dela é maravilhoso, sabe? Cheiro de coisa rica, cheiro de coisa assim, cheiro de coisa boa, sabe? É isso aí. Temos um delineador, esse aqui é o Tarteist, tá? Da Tarte. Ele é um delineador assim, em tubinho. Cadê? Pronto, saiu. Ele vem assim, num tubinho, junto com esse pincel. Eu não gostei muito do pincel, tá? Mas o delineador eu achei muito, muito, muito bom. E eu quero botar ele no palha-palha com aquele delineador super famoso da Inglote, porque eu estava à procura de um delineador ultra mega preto, mas que não ressecasse tanto com o decorrer do tempo. Então depois vamos fazer resenha para dizer para vocês o que que eu achei do bendito. Essa paletinha aqui, cadê? Esta paletinha aqui da Morphe, tá? É uma paletinha, é a 6PW, que são os tons quentes, são tons de pó. Eu já usei. Alguns tons eu gostei bastante, outros tons eu achei que ficaram, não ficaram muito bons, ficaram um pouco acinzentados, mas eu vou experimentar mais vezes e realmente tirar a prova legal pra vocês. Então, pessoal, esse foi o vídeo de comprinhas, de recebidos. Eu espero que vocês gostem. Se vocês tiverem dúvidas aí sobre algum produto, me falem qual que vocês gostariam de ver resenha primeiro, tá? Mas o quê? Se inscrevam no canal, curtam, compartilhem. E é isso. Um grande beijo. Até a próxima. Tchau.